Eu vou colocar um vidro aqui. Isso aqui é uma forma da gente minerar no Minecraft, ok? Bem mais simples e bem mais fácil também. E aí, gente, tudo tranquilo, beleza? Então, bom, hoje estamos aqui pra mostrar algumas coisas que você pode fazer com a cama que você provavelmente não sabia no Minecraft que dá de fazer, ok? Estamos na versão 1.12 e vou mostrar pra vocês umas coisas da hora, ok? Mas antes de começar, galera, não se esqueça, deixa o seu like aí, apoia o vídeo, se inscreve aqui no canal pra gente chegar a 1.200.000 inscritos. Também tem três links aí na descrição do vídeo, meu Instagram pra vocês me seguirem, meu canal de vlog e meu canal de livestream, que eu tô fazendo livestream todos os dias lá, se inscreve lá nesse três canais, nesses dois canais, no meu Instagram me segue lá, ok? Enfim, estamos aqui nesse vídeo. Estou na versão 1.12, mas se eu não me engano pode ser feita em qualquer versão do Minecraft. É só vocês testarem aí, que eu sei que muita gente joga pirata ainda e está numa versão meio antiga do Minecraft e não consegue atualizar, mas não tem problema. Eu vou mostrar que aqui dá de fazer várias coisas, ok? Bom, esse mapa aqui é Amazing Survival, alguns de vocês já sabem, outros não. Esse aqui é o meu, minha série de survival aqui no Minecraft, que eu trago todos os dias às 8 horas da noite, galera. Sim, 8 horas da noite tem essa série aqui, Amazing Survival, no canal, ok? Então assista, vale a pena. São 4 vídeos por dia. Meio-dia, 15 horas, 18 horas e 28 e 20 horas, galera. Enfim, vamos entrar aqui no mundo dos baús, porque hoje, meio-dia, galera, eu soltei um vídeo mostrando como fazer isso aqui no seu Minecraft, ó. Como fazer isso aqui, ó. Eu mostrei, ó. A gente não consegue abrir, mas a gente consegue abrir com isso aqui. Vai lá ver, galera, meio-dia, acabou de sair. Então, enfim, vamos lá mostrar algumas coisinhas que a gente pode fazer na nossa casa. Eu vou mostrar aqui, ó. Vou mostrar aqui dentro dessa casinha. Meio pequenininha, tá? Meio pequenininha. Eu vou quebrar ela, tá? Vou quebrar ela aqui pra eu poder mostrar direito pra vocês. Ela é melhor pra vocês entenderem, né? Melhor. Que ela é muito pequenininha, meio claustrofóbico da vida. Então eu não quero isso da vida, não. Tá, eu quero uma... Quero pelo menos uma madeirinha aí, ó. Isso, perfeito. Ok. Tá bom assim. Beleza? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Ok. Bom, vamos lá pegar a nossa primeira cama pra mostrar pra vocês o que é que eu vou fazer aqui pra vocês. E vocês vão entender, ok? Bom, vamos pegar aqui a cama. Que aqui, beleza. Vamos pegar uma vermelhinha. Não, uma azulzinha bonitinha. Vamos pegar um bloco. Vamos precisar disso daqui também, ó. Dessa... Ué, mudou... Ah, mudou as cores, né? Tá mó estranho agora, cara. Não curti muito as novas cores. Eita, barulho de carro, né? Sempre, né? Sempre tem que ter barulho de carro aqui. Enfim, estamos aqui com alguns itens. E, ok. Vocês vão colocar aqui embaixo, tá? Vamos colocar uma caminha aqui. Vamos quebrar o bloco aqui. Vamos colocar isso... Eita, pega! Não é pra dormir. Colocar isso aqui, tá? Depois vocês colocam uma oak frame aqui. Oak frame não, né? É, uma fence aqui. Abram ela, quebra. Depois vocês fazem a mesma coisa aqui, ó. Segura shift, coloca aqui pra ficar bonitinho. Coloca aqui, abre. E agora a gente termina colocando plaquinhas. Olha isso, fica uma cama que voa. É muito legal, muito bonitinha. A gente pode simplesmente dormir aqui, que vai funcionar. E depois a gente só sobe em cima da cama. Olha só, quando a gente acorda, a gente sobe em cima da cama. Que é muito legal. Tá tipo lá em cima da cama agora? Ah, que legal. Legal, né, isso daqui. E também, galera, a gente pode fazer o quê? Beliches. Sim, podemos fazer beliche com a mesma forma. Olha aqui, um belichinho. Essa daqui é a segunda maneira, tá, galera? Pra vocês aprenderem. Olha só, a gente coloca aqui novamente. Abre aqui. Coloca aqui, segura shift, tem que segurar shift, né? E abre aqui. E fica uma beliche. Caso vocês queiram fazer uma treliche, que existe, tá, galera? Existe uma treliche, eu já tive uma treliche. vocês podem fazer a mesma coisa ali em cima. O que é muito legal, é muito divertido, cara, a gente poder fazer esses tipos de coisa no Minecraft, cara. Sério, é muito legal. Bom, outra coisa que eu vou mostrar pra vocês, a gente vai para o Nether agora. Tá, a gente vai para o Nether. Sim, para o Nether, porque lá tem um negócio muito bom para vocês aprenderem a fazer, tá? De um modo fácil e de um modo que não vai arriscar tanto a sua vida, ok? Bom, todo mundo sabe que dentro do Nether a gente acaba explodindo tentando ir dormir, né? Olha só. Explode completamente, explode tudo, tudo. Mas tem uma maneira de a gente não morrer na explosão. Eu vou até pegar um vidro, que é um dos blocos mais sensíveis do Minecraft. Vou colocar um barra game mod 0 aqui, tá? Eu vou colocar
um vidro aqui. Isso aqui é uma forma da gente minerar no Minecraft, ok? Bem mais simples e bem mais fácil também dentro do Nether, se você quiser. Bom, fazendo isso aqui, ó, colocando um bloco e ficando bem na frente dele, bem na frente, tranquilo. E apertando, olha só o que que acontece. A gente não leva dano nenhum. Isso daqui é muito louco, cara. Isso daqui é muito louco. E claro, a gente destrói tudo. É bom pra quê, galera? Destruir base no servidor de faction, né? Que é muito bom. Eu vou mostrar novamente aqui, porque isso daqui é muito legal, cara. É muito legal. Mas deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu tirar aqui. Aí, ó. Pronto. Aí. Deixa eu pegar aqui uma cama novamente. Olha só. Vamos pegar aqui. Vamos colocar game mod 0 novamente. Vamos colocar outro bloco aqui. E olha só. Pronto. Não levei dano. É muito louco. É muito louco. Vale muito a pena isso aqui. Muito, muito a pena mesmo. E é legal, né? Também é bem divertido. Olha, eu não posso apertar Enter quando eu tô dentro do portal. Que doido. Mas beleza. Descobrimos isso, né? Acabamos de descobrir isso. Vou quebrar aqui. Bem de boa. Eita, pega que alguém tá me chamando no WhatsApp, mano. No WhatsApp. Que horror, né? Bom, outra coisa que dá de fazer aqui no Minecraft, galera, que eu vou ter que fazer aqui de uma forma bem rapidinha. Deixa eu ver se eu vou conseguir fazer aqui. Se pá, eu vou conseguir. Deixa eu ver. Vamos colocar aqui. Vamos colocar a cama aqui. É, deu de fazer sim. Deu de fazer. Deu de fazer bem certinho o que eu tava querendo fazer. Bom, eu vou fazer bem feio aqui, tá, galera? Um negócio bem feinho aqui. Mas é só pra vocês entenderem como funciona a cama secreta do Minecraft, galera. Essa daqui é a cama secreta do Minecraft, que poucas pessoas vão perceber que tem um negócio secreto no seu mundo, tá? No seu lugar. Olha aqui. Tá aqui a cama. Ok, ninguém vai perceber que tem uma cama aqui. Na verdade, percebe, né? Tem como saber que tem uma cama aqui, sim. Bom, a gente faz isso aqui, tá? Tampa aqui. Ok. E agora, olha só o segredo, galera. A gente vai colocar trapdoors aqui. Olha. Tá vendo? Coloca aqui também. Aqui. E aqui, ó. Olha. Olha que simples. E aí, quando você quiser fazer alguma coisa, tipo um segredo... Olha só, não dá de ver. Não dá de ver. É difícil alguém perceber que tem alguma coisa assim. Você só vem aqui, pula e clica na cama. Ah, eu tô muito longe da cama. Tá. Clica. Pera aí. Aí, ó. Pronto. E agora a gente tá aqui em cima. A gente sai e a gente sobe aqui no lugar secreto. Meu Deus do céu. Tem muita gente me chamando. Ok. Olha isso, galera. Que insano. Isso aqui é a melhor coisa já inventada pelo pessoal do Minecraft. Olha isso. A gente só vem aqui, fica tentando clicar aqui, né? Que é meio difícil, eu não sei porque às vezes não dá, porque eu tô muito longe da cama. E olha só, aperta ESC e pronto. A gente está aqui no lugar... Não sei falar. Sou burro já. No local secreto aqui do Minecraft. Isso daqui é legal, né? É divertido, é diferente também. E vamos para o próximo. Bom, esse próximo aqui, ele é mais pra brincar, assim, né? Mas é mais pra brincadeira, né, na real, do que um de verdade. Mas é legal de fazer. Bom, vamos fazer aqui, ó. Aqui nessa praia aqui. Beleza. Vamos fazer aqui. Sobe aqui. Acho que aqui tá bom já. Vamos colocar aqui as caminhas, tá? Sim, vai ter camas aqui, galera. Por incrível que pareça, vai ter cama aqui. A gente pega aqui uma cama azulzinha. Vamos pegar essa azulzinha aqui. Olha, vamos colocar aqui uma aqui, uma aqui, uma aqui e outra, galera, aqui. Ou a gente pode fazer de um jeito mais bonito, tá? Por exemplo, aqui, aqui, não, assim, assim e assim. Olha só que bonito que fica, galera. E aqui embaixo a gente quebra, ó. Aqui embaixo a gente quebra. E olha só o que que acontece. Ela vira um guarda-sol. Muito louco, né? Esse daqui, vai dizer que esse daqui não é legal. Não, vai dizer que isso aqui não é a coisa mais legal do Minecraft. Eu acho que vocês não tem... Essa daqui ganhei, mano, ganhei. Essa daqui é a coisa mais da hora do Minecraft, tá? Essa daqui é a coisinha mais da hora do Minecraft em tempos, ok? E outra coisa que eu não sei se nessa versão vai dar, mas vamos para a nossa penúltima. Se a gente tiver uma cabeça de creeper ou cabeça de qualquer mob e a gente deitar, aparece a cabecinha do mob, galera. Pode ser qualquer um. Olha só, vou mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar, ó. Pode ser o esqueleto, pode ser o Wither, pode ser também o zombie, pode ser o Steve também. Olha só que da hora, o Steve, o Creeper a gente já viu, né, que dá de ver, olha só. E também, deixa eu ver se o de cabeça, olha,
Olha só, mano, esse daqui é insano, esse daqui, ô louco, esse daqui é insano. Olha, ô louco, legal esse aqui. Não, esse daqui é o melhorzinho de todos, cara, que legal. Mas galera, é isso, eu espero que realmente que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça, avalie o vídeo, deixe seu like, um comentário favorito, galera, e é isso aí. Bom, espero ver vocês em um próximo vídeo, e é isso aí, tchau, tchau, gente, valeu.